그땐 몰랐으니까 네 안에 꽃 활짝 핀 내겐 보통의 날 All the promises 하나 둘씩 돌아섰지 모른 채 ativar as notificações e eu queria fazer um pedido pra vocês, se por acaso vocês tiverem a fim de divulgar esse vídeo, tipo compartilhar com os amigos ou postar no Instagram, etc, eu ia amar. Eu quero muito que minhas coreografias tenham um alcance maior, tipo meus vlogs estão indo super bem, né, estão alcançando bastante gente, mas as minhas coreografias originais ainda eu queria atingir um público maior, então se vocês puderem dar uma divulgadinha, compartilhar, eu ia agradecer muito, muito, muito. E se por acaso postarem lá no Instagram, me marquem, @isabellacanani. E também se puderem marcar o próprio cantor, né, o Damian. Esse é o user dele. Aí coloquem lá um trechinho da minha coreografia, no stories ou no feed. E marquem lá, olha só, Isabella Canani fez essa coreografia. Olha aí, Damian. Que, sei lá, se algum dia ele assistir esse vídeo, eu vou assim, surtar. Enfim, obrigada por assistir. Fiquem saudáveis. Um beijo.